Oi? Morre bem. Maior que pesado parece que anda melhor. Ô louco, mano. 8h59. 9 horas. Agora são 11h16, uma paradinha para o almoço. Achamos uma prainha aqui muito bacana, com sombra. Agora estamos montando a tralha aqui para fazer nosso mega almoço. Ah, você foi falar o que que era? Mega almoço de miojo. Miojo com sardinha. Refeição saudável.
Ácido ômega 3. Vamos dar uma explorada aqui pela prainha. Bacana. Isso aí, pessoal.